Vê um maluco chegando, um chumbão pra trazer, o que que você pensa? Vai fazer merda. Quebec India Golf, sexto, segundo negativo, oitava. Quebec India Golf, sexto negativo, negativo oitavo. Sexto, segundo negativo, oitavo. Sexto, segundo negativo, oitavo. Cabaço! Tá com pressa, cabaço, hein? Ah, eu tenho um Renault Sandero 1.6, eu sou foda. Isso é um merda. Tomar no cu. Quebec India Golf, sexto, segundo, negativo, oitavo. Eu tenho um senso pra ver merda. Vamos ver, tem mais um louco vindo aí. Valeu, até a próxima. Fui.